sertanejo na alma, na essência, é o retireiro de leite, é o caminhoneiro, é o homem da cidade, mas todo mundo hoje, realmente, da grade inteira, agora se vê um show de verdade, Carreira e Capataz. Respeitando os demais artistas, mas é opinião pública, não é a minha. Mas graças a Deus, né? Amém. A gente viu ali, a casa tá cheia, ficamos muito felizes com isso. Com certeza, essa gratidão que o público tem com o nosso trabalho, pra gente é imensurável. Maravilhoso, o ano do Carreira e Capataz está. A gente só está em ascensão, cada vez melhor. A gente está em estúdio gravando trabalho novo para vocês. Daqui uns dias aí tem CD novo para vocês. Carreira e Capataz aqui na 18ª festa do Peão de Bandeira de Lourdes, diretamente aqui no Vaguinho Animal 8, segundos ao limite, no SBT Interior.